foi que eu ganhei. Então fiquem até o final do vídeo para vocês verem o que eu ganhei de presente. Uma coisa maravilhosa. Decidi o que eu vou fazer. Vou aqui tirar umas folhas de tamarindo, que eu vou fazer um chá pra mim. Já busquei até aqui minha bacia pra fazer meu chá. Ela vai me trazer meu tripé, gente, mas eu vou tentar apoiar vocês aqui em algum lugar pra vocês me acompanhar aqui colhendo as folhas. Eu vou tirar mesmo só essas partezinhas aqui, ó. Não vou tirar o galho não, porque o galho eu não vou usar. Só vou usar isso aqui mesmo. Isso aqui é muito bom pra barriga, né? Pra limpar a barriga, pra ajudar no sistema imunológico, no sistema de defesa do intestino. É bom pra baixar colesterol, auxilia no emagrecimento também. Folha de tamarindo. Aí aqui tem 3 pés. Tem esse aqui, tem outro pé lá atrás que não dá de ver. E tem mais outro lá pra esse lado ali, ó. Desse sítio que a gente quase nem vai, porque é muito mato. Deixa eu cuidar antes que a água caia em cima de mim. E olha o tanto de mamãozinho que tem ali. Bastante. Deixa eu tentar apoiar vocês aqui em algum lugar para vocês me acompanhar aqui também, viu? Deixa eu aqui catar essas folhas. Me vendo, é tanta muriçoca. Não gosto de vir pra esse lado aqui, ó, porque é muita muriçoca que tem. Misericórdia, chega, minhas pernas estão empoladas. Aí eu tô aqui, vou lavar agora pra eu poder fazer nosso chá maravilhoso. O que você já tá aprontando? Bota em cima do ninho da galinha, lá em cima, da telha. Gente, ela já tá aprontando arte. Depois ela reclama que ela tá caindo, que tá acontecendo as coisas. É do mato mesmo. Deixa eu botar meu chá aqui pra ferver. Vou tentar afastar essa telha grande aqui, pra ver se encosta na parede, porque tá molhando o ninho das galinhas. Aí vou ter que subir aqui na cadeira pra poder tentar ajeitar ali. Bora ver se isso vai dar certo. Enquanto o meu chá tá no fogo, acabei de passar uma água aqui de novo nessa camisa. Nessa calça também, porque minha calça ela tava toda manchada assim, acho que foi, não sei se foi desse fio aqui que tava cheio de poeira. E aqui ela tava manchada, mas a mancha dessa camisa não saiu. E ela também tá toda descosturando, essa daqui e as outras que eu comprei. Aí eu terminei de lavar, minhas pernas estão em brasa, gente. Só de maruim e de muriçoca, meu Deus do céu, horrível, por isso que eu não gosto de lavar roupa ali. Quem eu peguei aqui miando em cima do telhado? O que tá fazendo Esperança? Esperancinha desde pequeno ele sempre gostou de estar andando em cima de telhado, ó. E ele sabe que eu tô falando com ele, né, príncipe? Hein, neném? Lá por cima do meu telhado, pelo telhado da minha avó, tudo ele anda. Né, bebê? Ah, gente, ó, como eu tô aqui, ó, pingando disso, ó. Tô ajudando minha avó a terminar de amassar as latinhas. Na verdade, já até terminei, né? Só não mostrei pra vocês que, como eu já mostrei ontem, mostrei pra vocês hoje. Mas tô terminando aqui de amassar as latinhas. Graças a Deus, pra ele poder vender e ajudar na renda daqui de casa, né? Há uns tempos atrás, há uns meses, há uns anos, pra mim isso seria uma vergonha tremenda do mundo, né? Dizer que estamos amassando latinha pra vender, pra ajudar na renda. Mas hoje em dia, gente, não tem mais vergonha não, porque foi assim que meu avô conseguiu reformar essa casa aqui que ele mora. Conseguiu trocar a telha de brasilite por telha de barro. Ajudou muito na alimentação, ajudou muito a pagar contas também. Então, mas antes uma coisa digna do que a gente tá, né, matando e roubando, que é pior. Então não tenho vergonha de jeito nenhum de dizer. Fale quem quiser, eu não tô nem aí. Na verdade eu já nem ligo mais mesmo para o que os outros falam, deixa de falar. Hoje em dia eu digo que o meu canal vai ser um livro aberto. Tudo que acontecer vou postar mesmo e não tô nem aí pra comentários. Enfim, ó, não esqueça do joinha. Aí eu vou só terminar de ensacar lá, né? Colocar no saco que nem eu fiz ontem, no vídeo de ontem. E depois eu volto pra cá pra casa, viu? As galinhas estão tudo por aqui, tem galinha demais espalhada. E eu tava me lembrando que eu fiz muito isso na infância, de amassar latinha, vender cobre, vender ferro velho. Mas na minha infância, gente, eu confesso pra vocês que eu morria de vergonha de sair na rua. Eu, meus primos, meus irmãos, a gente sempre catava latinha, juntava ferro, essas coisas assim, pra ajudar. A gente comprava uma sandália, ajudava na alimentação, né, de casa, porque o dinheiro antigamente na infância era bem precário. Meu Deus do céu, a gente passou tanta necessidade, né? Hoje em dia as coisas são meio difíceis, mas a gente não passa tanta dificuldade assim como antes, graças a Deus. A gente passa, né, os perrengues do dia a dia porque as coisas estão muito caras. Mas na infância foi bem pior. Então, deixa eu voltar pra mim terminar de quebrar latinha. E depois eu volto aqui com vocês também, viu? Não esquece do joinha. E essa daqui tá só aprontando. Se Deus a te pegar nas plantas dela... Ó quem tá ali também. Ó quem tá por aqui tudo. Querendo entrar dentro de casa. Deixa eu tentar pegar vocês. Olha o tanto. Os irmãozinhos. Acho que são 6. Agora só tem 5, se eu não me engano. Esse aqui era 2. Só tem ele agora. O outro sumiu. Ninguém sabe pra onde foi. Também, né? Nesse quintalzão grandão. Tem vários predadores pra eles. Tem gavião. Tem as cobras. Tem uns gatos também que comem. Enfim. Deixa eu voltar pra lá. A Marta terminar de colocar a latinha no saco. Estou por aqui aí. Na minha sala sentado, tava aqui assistindo uns vídeos antigos, meu Deus do céu, há mais de quase 2 anos atrás. Muita diferença dos vídeos de hoje em dia, viu? Tinha acho que 113 visualizações no vídeo, 2 comentários, um da minha avó e outro da minha tia. E hoje em dia tem bastante gente, né, que comenta. É realmente, né, vivendo e aprendendo, com o tempo que a gente realmente adquire experiência, as coisas mudam, acontecem. Aí também um banho já também, ó, troquei de roupa. Tô doido pra me tirar essa barba aqui já. Tá começando a me agoniar. Só não vou tirar hoje porque não deu tempo, mas amanhã, com certeza, de amanhã não passa. Aí eu tô dizendo que hoje o dia foi animado, viu? Já gravei um vídeo, já tô gravando um segundo agora. Mais tarde vou fazer uma live também. Haja pique. Pensa numa pessoa ligada no 24/48, sou eu. Aí não gosto de ficar parada não. De jeito nenhum, eu sou o tempo todinho ocupando minha mente. Minha avó tá me chamando, não sei o que. Ah, vou fazer agora uma sopa pra gente jantar, né? Vocês vão acompanhar também essa sopa aí, do jeito que eu faço. Já mostrei aqui algumas vezes, mas sempre tem gente nova chegando, vocês vão gostar demais. E o que que eu ia fazer agora, senhor? Eu acho que é isso, vamos pra lá. Ó, por aqui já chegou, finalzinho de tarde, ali parece o sol, mas não é, é o poste mesmo. Aí já, o nosso coral de sapo já começaram a cantar. Graças a Deus, pelo menos é sapo, não é cigarro. Porque aquelas horas de cigarro, assim, meu Deus do céu, não tem ouvido que aguente. Aí eu vou... Nossa, como tá bonita aqui. A noite no sítio como é. Muito bonita. Já liguei minha luz ali também, ó. Na minha floresta amazônica. A luazinha também tá fazendo presença hoje no nosso vídeo. Linda demais. A jussareira ali tudo balançando, ó. Tá fazendo um ventinho agora maravilhoso. Estão tocando fumaça pra ali, ó. Dá pra ver? Fumaça, fumaça. Deixa eu ir aqui na casa da minha avó pra gente fazer nossa sopa. Vida boa nunca é pressa, né, seu fofo? Esse gato dorme demais, só come e dorme. Eu, hein? Ó, gente, meu chá tá pronto. Eu só não boto açúcar, viu? Eu tomo ele mesmo puro 2 ou 3 vezes por dia. Pensa no chá bom, fazer na casa de vocês, se você tiver folha de tamarindo também. Agora eu vou preparar o nosso jantar, viu? Já separei aqui as coisas, eu vou já mostrar pra vocês. Ó, nessa sopa a gente vai usar realmente só o que temos aqui, viu? Tem só 2 quiabos, um pedacinho de abóbora, 2 maxixe e 1 batata. Só mesmo o que eu tenho em casa, não vou comprar nada por fora. 2 pimentinhas também pra dar um saborzinho na nossa sopa, que eu vou já picar ela. Temos também aqui um feijão, né, que sobrou outro dia do almoço. Tudo que a gente coloca no congelador, que a gente faz um almoço, um jantar depois, e fica maravilhoso e delicioso também. Terminei aqui de cortar tudo. Aí eu cortei mesmo só maxixe, batata, quiabo e abóbora. A dica que eu dou, quer fazer render as coisas, corta picadinho. E sopa também não precisa colocar 4, 5 batatas, não sei quantos quiabos, não sei quantos maxixe. Coloca pouco, quando coloca macarrão, coloca feijão se quiser, coloca arroz, alguma outra coisa assim, tudo enche. Então se você colocar demais qualquer ingrediente, a sopa não, pra mim não fica boa, né? Acho que tudo tem que estar no controle. Aí eu já lavei isso aqui, mas eu vou lavar de novo e vou deixar de molho, enquanto eu corto aqui as pimentinhas pra gente fazer o nosso refogado, viu? Ó, maravilhoso. Gente, primeiramente tô refogando aqui a minha pimentinha no óleo. André, como assim? Só pimentinha? Gente, calma aí. Você vai usar o que você tem em casa, né? Até porque eu não vou precisar temperar muito a nossa sopa, porque a nossa carne já tá temperada, já tá cozida, então vai poupar nosso tempo. Nosso feijão também já tá temperado, entendeu? Aí só tô mesmo botando pimentinha porque eu gosto, pra dar um cheirinho maravilhoso. Aí eu vou deixar mesmo aqui só dar uma refogada e depois eu vou acrescentar meu temperinho de alho caseiro, né? Pra dar um saborzinho todo especial na nossa sopa. Ó, deixa eu só terminar aqui de refogar. Ó, já tava até quase passando do ponto. Coloquei aqui nosso tempero de alho pra terminar de refogar e não queimar nossa pimentinha. Ah, André, que sopa demora muito. Não demora de jeito nenhum. Hoje eu vou quebrar esse conceito de vocês achar que sopa demora muito. Minha sopa geralmente 10 a 15 minutos já tá pronta, né? Porque geralmente as coisas já estão tudo feitas, digamos que a carne ou então o feijão. Aí mesmo eu só coloco as coisas para pegar pressão e tá pronta. Gente, agora eu vou colocar aqui a carne que já tá cozida, viu? Que eu falei pra vocês, pro meu alho não queimar. E a pimentinha também já tá queimando, e alho queima rápido, olha, ó, como já tá queimando. Mas o cheiro tá ótimo. Ó, aí como eu mostrei pra vocês, eu vou coloquei a carne aqui cozida. Aí depois que eu coloquei a carne, eu vou colocar todas as outras coisas. Não precisa, digamos que, dar uma pressão no feijão, dar uma pressão na carne, não. Coloca logo tudo de uma vez e fica pronto. Não vai ficar ruim, não fica ruim de jeito nenhum. Já faz muito tempo que eu faço essa sopa aqui e ela nunca fica ruim, fica muito gostosa. Depois vocês testam na casa de vocês e me diz se ficou boa ou não. Vou colocar agora o feijão, que tem aqui já tá cozido e temperado também. Pronto, coloquei o feijão já cozido também, como eu falei pra vocês. Pra quem achava que a sopa ia ser só um pouquinho, está enganado. Agora que eu botei a carne e o feijão, e já tá quase pelo meio da panela. E essa panela aqui, ela é enorme, viu? Aí como tá tudo temperado, por isso que eu disse que não precisa temperar. Agora eu vou colocar as nossas verduras aqui. Ó, coloquei as verduras, que deu todo um colorido especial. Parecia ser pouca verdura, mas não é não. Quando você corta picadinho, ah, gente, as coisas rendem demais. É por isso que aqui as coisas rendem, porque eu sou muito economista. Corto bem picadinho, ó, e dá bastante. Agora ele colocar o macarrão. Você também pode colocar arroz. Eu prefiro colocar um ou outro. Se não colocar macarrão, eu coloco arroz. Os dois juntos eu prefiro não colocar. E também eu não exagero muito na quantidade de macarrão, porque senão a sopa fica só com gosto de macarrão e fica sem gosto. Vou colocar agora aqui o macarrão. Ó, gente, aqui eu coloquei aproximadamente meio pacote de macarrão, porque é a quantidade suficiente para essa panela aqui e para a quantidade de gente que tem aqui em casa também, né? Aí eu coloquei também folhas de louro, que eu amo. Coloquei também extrato de tomate. Como esse aqui é concentrado, daquele bem mais grosso, aí não precisa colocar tanto assim. Mas geralmente quando é aqueles molhinhos de sachê, eu gosto de colocar um sachê daqueles. Gente, vocês usam o que tem em casa. Não é preciso usar o que eu tô colocando aqui não. O que tiver, que você tiver em casa de tempero, você coloca, que dá certo do mesmo jeito. Acrescentei também pimenta do reino, colorau e um sazon. Ah, André, mas sazon faz mal. Tudo que você come hoje em dia faz mal, né? Se a gente for ver por esse lado. Então, de vez em quando, uma vez ou outra, não vai fazer tanto mal quanto faz, né? Gente, agora depois que eu coloquei tudo isso aqui, todos os temperos que eu tenho, vou colocar só mais uma pitadinha de sal, colocar água, né, o suficiente para cozinhar tudo. E vou deixar pegando pressão por 10 minutos. Depois a gente vem aqui e vê o resultado da nossa sopa como tá. Vocês vão ver, vocês vão se surpreender com o resultado dessa sopa bem aqui, viu? Aqui também temos um chá de folha de mamão macho. Folha de mamão macho é aquele mamão que não dá frutos, né? Aí minha avó fez o chá para diminuir a diabetes dela, porque mesmo ela tomando insulina 3 vezes por dia, de manhã, de tarde e de noite, a diabetes dela não baixa por nada. Então ela tá tomando esse chá aqui, que dizem que é muito bom para baixar a diabetes, viu? Até uma dica para vocês também que tem diabetes. Folha de melão São Caetano também, que é um mato que existe aí, né? O mato é muito bom também para tomar, diz que abaixa também. E agora eu vou colocar água na nossa sopa para poder ferver 10 minutos e depois eu apago. Não deixa a pressão, e não desligo a pressão, deixa a pressão sair por ela mesma. Agora a minha sopa vai ficar por 10 minutos no fogo. E depois ela tá pronta para comer. Deixa aqui nos comentários se vocês gostam de sopa com pão ou sopa sem pão. Eu já prefiro sopa sem pão, porque como tem muita coisa dentro da sopa, Então já me enche bastante, viu? Aí você pega o que tipo, você tiver no seu congelador. Ah, sobrou uma carne do almoço, guarda no congelador. Sobrou um feijão, guarda no congelador. Depois coloca feijão, coloca carne, ou então coloca frango, macarrão, ou então ao invés do macarrão coloca arroz. Coloca todos os tipos de verduras e legumes que vocês gostam também. Os temperos que você tem na sua casa também coloca, gente. Coloca tudo na pressão. Coloca a quantidade de água suficiente, deixa de 10 minutinhos, tá ótimo para consumir. Pense numa sopa que fica gostosa. Eu sempre digo que essa sopa é o resto de tudo que tem na geladeira, a gente coloca dentro, fica muito bom. Fica aí essa dica para vocês, espero que vocês gostem. E agora meu celular tá descarregado, vou colocar meu celular para carregar, que mais tarde eu vou fazer uma live também no canal. Depois eu mostro a sopa para vocês. Eu não sei se eu vou continuar esse vlog hoje ou amanhã, mas qualquer coisa eu vou filmando para vocês e vocês vão me acompanhando. Não esquece do joinha no vídeo, viu? E essa barba aqui tá me incomodando, meu Deus do céu, se eu pudesse eu tirava essa barba agora. Mas eu tenho certeza que de amanhã não passa. Enfim, deixa eu colocar meu celular para carregar. Depois de muito tempo, agora que eu vim mostrar a sopa para vocês, ó como fica. Fica bem boa mesmo, ó. Cheio de verdura, macarrão, feijão. Ficou muito gostosa. Façam aí na casa de vocês, que vocês vão gostar. Eu prefiro sopa assim, ó, com mais caldinho, do que aquela sopa muito grossa. Prefiro assim, ó, com mais caldo, que fica gostosa. Já são quase 11 horas da noite, vocês acreditam? Tarde. E o vídeo de hoje foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Esse vídeo era pra ser só um, porém eu tive que dividir em duas partes, que ele tava muito grande, tava quase 2 horas de relógio. Então no vídeo de hoje eu resolvi mesmo só mostrar o dia como foi. No próximo vídeo eu aguardo vocês, viu? A presença de vocês também é maravilhosa. Obrigado pelos comentários, obrigado pela companhia, obrigado pela presença também. Vou deixar uns vídeos no final, não deixe de assistir. Compartilhe o canal, gente, pra gente bater 7 mil inscritos, que estamos bem perto. Então é isso, ó. Beijo no coração, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!